Olá, galera. Sou Gabriela Bueno. Trabalho aqui na coordenação para políticas LGBTI na Prefeitura de São Paulo. Diante essa pandemia do coronavírus, é importante que vocês se conscientizem. Então, galera, evitem filas, contato social, aquela baladinha de fim de semana, olha, esquece. Muito importante que vocês lavem bem as mãos, sigam as orientações que estão sendo passadas para vocês via internet, seja por jornal, qualquer informação é válida. Tá? Nós, aqui da coordenação, vamos continuar atendendo presencial, porém mediante agendamento. E os nossos centros também irão atender mediante agendamento. Aqui embaixo vocês vão ver o número de telefone, então fiquem à vontade, podem ligar, pedir informações. E é isso, galera. Show coronavírus, o importante agora é se prevenir. Então lavem bem as mãos e é isso aí.